Sou Marcos Reateg, delegado de Polícia Federal. Como deputado federal, sou o presidente da Frente Parlamentar de Combate às Hepatites Virais, da qual participam deputados e senadores. E quero levar um recado a você. Nós precisamos trabalhar a prevenção. Você precisa fazer um exame simples para saber se você é portador do vírus da hepatite C. Isso tem consequências muito fortes na sua vida. O vírus da hepatite C, ele agride o seu fígado, ele necrosa o seu fígado, levando a cânceres, levando a cirroses e, futuramente, a um eventual transplante de fígado. E evitar isso é simples. Você faz a prevenção, você faz o tratamento, porque essa frente na qual eu trabalho conseguiu convencer o Ministério da Saúde a trazer. Todos os medicamentos mais modernos do mundo, o que antes curava apenas 30%, hoje cura 90% dos tratados, numa, num tratamento que não é mais uma quimioterapia, é simplesmente um tratamento com cápsulas que salva a sua vida e diminui para o Brasil um custo enorme que nós teríamos no futuro caso você não fizesse a sua prevenção.